Mano, você curtiu o seu... Já vem aqui, Léo, ó. Se você uma curtiu, bombinha. Você é um Zé Ruela, porque como que você curte um bagulho desse? Você não ó, dá like nisso uma aqui. Bombinha. Mano, eu quero ver o seguinte, é contrário agora. Deixa dislike nesse vídeo. É. Um monte de dislike, mano. Ó, todo feliz lá, ó. Ó. Ai, mano, eu vou chutar o C, mano. Oxi. Sai daqui. Pequenininho. Alcançou a porta. Vem aqui, vou fazer igual o Renato. Não, ó. Tô pegando porrada. Não combina, né? Camiseta e meu tênis. E esse boné rosa amassado. É. Deixa eu falar uma coisa, ó. Que raio, só pequenininho. Mano. Você viu o que o Renan fez no meu carro? Vocês viram, porque ele gravou outro gramado do vídeo. Vocês sei que vocês viram. É. Olha aqui, ó. Quem não viu, tá vendo a desgrameira que ele fez aqui, ó. Na moral, Renan, certo, certo? Não, tipo assim, ó, nem comecei esse vídeo, já vi que você... Tá feliz, é? Não, na moral, mano. Não é porque, ó, não é porque eu comprei um carro novo que eu não gosto mais do Camaro. Um Camaro é o carro dos meus sonhos, velho. Você usou e tá abandonado, sabe por que eu não tô andando com ele? Que eu tô com um negócio lá no escapamento que eu tenho que resolver o B.O. Não, vai ter que resolver o B.O. Agora você. Não sei por quê. O que você fez? Porque, quando o Miguel trollou você, ele colocou aquela faixa rosa. Eu lembro que você foi tirar no Costa, você arrancou um pedacinho. Então eu falei assim, vou tirar o resto. É, um pedaço. Mano, um pedacinho eu arranquei, não foi uma faixa inteira. Não, puxar, veio tudo arrancado aqui atrás já. Igual aquelas pelinhas que tem do lado da unha. Isso, veio arrancando, sem querer. Só que entre mim pegou uns pedacinhos aqui embaixo, ó. Já é, mano, eu vou mostrar pra rapaziada, ó. Quem não assistiu o vídeo do Renan... Renan, você mancada, só... Cadê seu carro bambu? Sem bomba. Tá arrumando. Batido. É. Sabe porque você tá sem casa e quer estragar o dos outros? Fala que tá batido. Fala que foi um acidente. Pô, uma boa gente assim. Tipo assim, você bateu ele. É. Só uma batidinha. Acabou. Ele passou orçamento pra mim. Falou que era só um vidrinho de miojo. Um vidrinho de super bom de resto de miojo. Para de arrancar a cola. Ah, eu tava sem nada a fazer, mano. Você tava sem nada a fazer? Vai tomar um banho, ceboso. Não vou tomar banho. Aí vi o coronado ali meio que vagabundando. Eu vi seu pai chegou aqui. O coronado ajudou? É. Meu pai ajudou? Não, ajudou, ué. Daí seu pai tava esperando. Falou, nossa, Léo, na corda, tu vim aqui pra... Acho que vai resolver o negócio do seu escape, não vai? Sim, ele veio com a notificação. Falei, nossa, várias pessoas sem fazer nada. Eu falei, tem uma câmera na mão? E eu falei, tem um carro aqui pra me zoar? Já vai, acabou com tudo, rapaziada, pra quem não viu. Chevette tava no seu carro, que na verdade é meu. Nossa, olha aqui, poeira, que abandono. Tá guardado meu carro, fi. Tá maluco? Ó. Parece que tem até faixa agora, só que a parte tá branca e a outra tá preta. Olha que rapidão, né? Tira a mão, vai cair. Olha, tudo cheio de cola, mano. Ô, imagina a hora que esse carro ficar parado aqui, pegar um pouquinho de pó, o certo é você preto. Pegar... Não, mas calma aí, vamos ver já. O quê? Já vamos revisar esse negócio. O quê? Deixa eu ver se tá certo. Ah, choveu, né? Não, vai pegar... O que você vai fazer? Ah, achei que tava terra. Não, vai pegar terra e jogar no carro, desgrama? Ô, na moral, velho, ficou uns bagulhozinhos aqui, ó. Que o Renan não tirou, ó. Quê? Tá certo. Ah, não. Não, na mancada. Vai grudar tudo, grudou. Grudou, Renan. Camaro de milho. Não, faz não, é riscar. E agora? Grudou, Renan. Saiu uma aqui. Grudou. Eu não quero falar com você mais. Nossa, que eu morri. Tô tentando. Sai daqui, pai, que vem a gente. Agora, não, você não vai entrar pra aqui, não. Sabe o que vai acontecer agora? Meu pé, meu pé. Ah, merda. Agora os passarinhos ali comem esse seu Mano, você viu o que o desgramado fez no meu carro? Você não viu? Onde você tava? Dormi também. Não, eu fui comprar um negócio. Vai lá ver o que o desgramado fez no meu carro. Mais cedo. Eu saí pela galera do rei, por quê? Ah, você abaixa pra lá! Olha só!
Olha ali só por cima, eu vou chamar o Coronado. Cadê o Coronado? Ô, Coronado, vou atrás de você. É? É, foi essa cara aí que eu fiz. Miguel, você viu? Você não viu, guardei. Foi culpa do Miguel. O quê? Porque o Miguel... Você viu, então? Já. Olha que desgramado tá aí pro meu carro aqui. Olha a cara do Miguel, velho. Não tem mais camada. Você colocou a faixa e a faixa era original, não é essa daqui? Aqui é original. É original, era assim. Ó, pega aquela faixa, faz outro balé. Ela faz assim, ó. É um plástico aquela faixa ali. Ah, por que tirou, mano? Porque você colocou a faixa rosa. Lembra aquela trollagem? Aí na hora que eu fui tirar, aí na hora que eu tirou um pedacinho. Na hora que tirou um pedacinho, o desgramado arrancou tudo. Não tá aguentando ver aquela pontinha. Arrancou? Legal, ó, quer tirar. O que você fez? Rasguei a calça. Ui, amei. Você cagou. Você virou inteiro. Deixa eu falar com o Coronado. O Coronado te ajudou? Foi. Coronado? Eu, é? Meu amigo, você deu mancada, mano. Você sabe. Você sai daqui. Renato, você viu o que ele fez pro meu carro? Ih, cortou um cabelinho, cortouzinho. Viu o quê? Você ajudou então? Não. Porque quem viu ajudou. Eu vi, eu falei que eu ia avisar. Mas esqueceu? Sim, eu queria lavar o seu carro, não foi isso que ele falou pra mim? É certo, até com milho agora, de tão sujo que eu tá. Eu lavei o carro dele, tirei as partes pretas. Você achou a faixa dele? Eu não sabia. Sabia sim, apareceu no meu vídeo lá. Não. Quer cortar um pouquinho, Bruno, pra ver? Não, eu vou ali já volto, vai. Deixa eu finalizar pra você ver. Como que liga? Ai, não. Não é aqui? Eu vou ter que fazer assim, ó. Você vai quebrar, cortar a veia bostérica dele. É aqui? Não, fez certinho. É, pode cortar até em cima aqui? Vai ter aí. Ah, a cara do... De aqui, ó. Não, a cara dele. Não, corta a cagada mesmo. A cara tá se... Yahoo! Onde? Aqui? É. Eu não sei. Eu sou um bom cabeleireiro. Tá um pouquinho também? Não, sai daqui. Tá gostoso. Satisfatório, né? É, mano. Nossa, gostoso. Sai daqui, você colocou a faixa preta no carro. Eu sou um cabeleireiro. Amigos. Você tem entrevista? Tá com o cabo da mão. Nossa, mano. Aí, eu posso cortar ele assim? Não. Posso fazer o pezinho? Não. Você vai fazer o pé? Vai. É o pé que eu vou fazer. As pretas. Fazendo o pé. Essa boca, essa maquininha. Essa maquininha era minha. Você nem sabe o que eu raspava com ela, filho. Ela é minha. O quê? Eu fiz bigode esses dias, mano. Bem aqui, assim. Ah. Nossa, cheio de bigode. Você raspava o toba? Não. Você raspava o toba? Eu vou explicar o que eu raspava. Eu pegava assim, jogava pra baixo. Aí o Renato pegava e fez. Vem cá, desgramadinho. Não fala do foca, não. Você vai fazer um orçamento das faixas lá no local. Orçamento da faixa? É. Aqui. Por quê? Mas é caro, filho? Você vai pagar, tá? Você vai pagar? Quando eu falo assim, ó. Chegou ali, Renato, porque o carro do Léo, mano, queria você queria ter lá meio sem serviço. Caetano, não tem como você arrumar um serviço pra mim? Ah, tá. Falei, tem, eu vou arrumar as partes pra você colocar depois de novo. Então fechou, então. Você que vai pagar, ô tonto. Eu não. Tonto. Vai sim, não foi o que estraguei? Tá mal, não. Nem eu tenho, mas tinha faixa ele. Tinha faixa. Não, é sério, você já deve saber quanto que custou. Pô, eu tô gerando renda, gerando emprego. Ah, vai dormir. Olha, eu tava quietinho. O Renan foi lá e falou assim, Pia, vou arrancar as faixas do Léo, Pia, ajuda eu aqui. É, aí pronto. Tava quietinho, geração de empregos. Cala a boca, Renan. Geração de empregos. Quanto que vai ficar? Não, não precisa medir certinho assim, que é o Renan que vai pagar. Você fala direto com ele depois. O Renan que vai pagar? Ah, então eu só vou... Ah, filho, então vou melhor bater no camarada, então vou fazer um vídeo. Não, sai fora. Não é igual seu carro que vai ficar baratinho pra arrumar, isso é um Camaro, tá? É caro pra arrumar ele, não igual a AMG Bambu, sem bomba. AMG Bambu. Cor branca, você vai na casa de tinta e fala assim, vê um litro de tinta aquela pra pintar a geladeira, aí pega e dá isso aqui pra você... Agora meu carro não é, um Mercedes vermelha. Ah, boca, meu carro é... Da Consul, Brastemp.
Você é chato pra caralho. Seu celular é vermelho, olha que legal. É uma cor só. Olha meu dedo. Vai bater aí, é aí, acaba. Fala aí, quanto quer ficar o carro aqui, tá maluco? Então, você vai querer que eu cole adesivo ou mesmo reporte na mão ou você quer comprar as faixas original e eu só colo? Tem as faixas original? Não sei. Vixe Maria, Léo. Aí, viu? Quê? É uns 150 conta. O que tá tirando aqui, hein? Mercado Livre. Já tá achando? Faixa. Vamos postar, vamos bater uma foto agora. Eu vou falar assim que é 200 reais. Eu acho que é 100. Eu acho que é 350. Tá louco. Eu acho que é aqui então. Por Renan vai por 350 pagar. Eu faço. Você me dá 350 que eu colo. Até no teto se eu quiser. 350. Aqui. Vamos ver. Acertei. Quanto? 200 reais. Não, mas esse aqui não é, teto. Não é original. Coloca no teto também. Não, feio pra caralho. Não, feio. Aqui, original. É feia, mas Jesus tá amado. Fita adesiva. Aí, ó. Essa aí, ó. 900 reais. Falei, porque não é só faixa, tem a outra faixinha vermelhinha, ó. A em volta, aquela fininha? Em volta, isso, ó. Ah, maluco, lá é de menos. Ó. Aquela coisa não precisa nem vir, não precisa pôr aquela lá. Põe, e fala tava. Sai o cara essa trollagem. Vai, ô. Nossa, vai. Achei mais barato. Ah, não, achei. R$3,99. 100 reais mais barato, que é do camaro amarelo. Não é possível, viado. É a mesma coisa, né? A faixa vai ser preta. Ah, esse aqui é mais caro por isso, ó. O quê? Porque é vermelho. Porque, não, é porque esse aqui é do mais novo, ó. Que tem a entrada no capô lá, ó. Ah, tá, entendi. Ah, não sei o que tem a ver, mas colocaram 100 ou a mais. E essa aqui é não. Menos aqui, é menos faixa e é mais caro. É. Vou achar aqui. Nossa, quando faz um adesivo, faz um adesivo pra nós aqui. Tem coitadinho. Que fazer na mão esse negócio aí. Eu só quero saber se vai ficar bom esse serviço seus aí, que na hora de fazer a cargada, vocês quiseram fazer, né? Enfia a faca de mim, serviço. Viu? Falei pra vocês. Eu tô falando pra vocês, rapaziada. Isso aqui não é, né? Isso aqui não é Mercedes, tio. Isso aqui é Camaro, irmão. Essas coisas é cara. Esse rapaz fala Camaro, velho, no dentro. Teu Rafa. Não, mas tá, por que é tão caro assim? O outro que vem até com o teto é mais barato? Nossa, não, gente, é porque a outra fala pra vocês. Eu tô falando, essa faixa aqui, mano, ó, é original, ó. Sabe por que eu sei que é original? Porque, ó, pega nela. Aqui, ó. Não é igual aquela faixa rosa que você colocou no aqui, Camaro, aqui, manja? Aqui, ó. Ô, Vitão, vem cá, você que chegou agora. Olha o que o desgramado fez aqui com o meu carro. Achei aqui, ó. Ficha, adesivo, faixa, capô e porta-mala. R$100. R$100. 105 mais 3. Esse aqui mesmo, comprado. Comprado sem celular ainda. Não, sai, sai. Vai comprar no meu Mercado Livre. Mano, tá muito estranho ver ele assim, mano. Por que fizeram isso? É um otáriozão aqui, ó. Olha o valor do bagulho aqui agora, ó. Mas te fez de coração. Ah, fez. Tava sem fazer nada. Vou gerar um emprego. Sem fazer gerar uma renda. A cara do Vitão. Aqui, ó. Eu falei que isso aqui não é Mercedes, que... Parece que tá manco. Parece mesmo, mano. É, parece que não é, sei lá, não é mais Camaro. Aqui, ó, tem o Maicola que fez aqui com você. Quer comer? É, o Maicola tá, ele comprou, ele bateu o Camaro dele no meu e agora comprou uma Porsche. É. E eu? Peguei as faixas do seu. E tem uma... Comemoração aqui, o carro novo. Ah, sai fora. Parece o Thiago. O Thiago falou assim, eu vou fazer um churrasco pra nós. Comemoração a um carro novo. Aí eu, demorou ele? É rachado. Ué? Falei, é desgramado. É isso que também vai ser rachado, né, Leo? Ah, vai. Vai sim. Não, não, tava bom. Vou comprar esse aqui mais baratinho. Você então tem que rachar o seu, Miguel. Ô, Miguel, você vai rachar aqui, ó. Tem que ter trollagem primeiro. Vai. Faz o arro, então. Tá pago. É legal também. É legal. Ah, então só pra finalizar o vídeo, quanto que vai ficar? Eu tenho uma ideia melhor, pra ficar mais barato. Mas pega todos os pedaços e não é cola de novo. Não, é sério. É, eu quero finalizar esse vídeo aqui com o que pagar. R$800. R$800? É original. Original, sou de centão? Não. Eu vou colar aqui. Eu vou fazer ela, vou recortar na mão, pode deixar. Ai, meu Deus. Vai sair preço. Só vai ficar com a marquinha do estilete aqui um pouquinho depois. Vem, a hora que você arrancar, vai estar cortado no meio. Vou cortar o mala aqui. Não é nada, quando você viu a porta, ele fez, né? Já tá cortado já, Léo? Tá cortado? Já mesmo, viado. Sério mesmo, vem falar que foi eu, não. Você tá falando que essa faixa aqui não é original? É cola. Sai nada. Fora. Mentira, você vai ver se... Agora vai virar o vídeo, porque esse carro foi batido. Teu rabo do porra. Sai daqui. Meu carro não é... Fala aí. É cola. É cola, tem que lavar. Você estraga os outros, bate o seu carro, fica sem carro, estraga o meu e ainda quer falar que o carro é batido de leilão? O seu que não tem bomba, filho. Coitado, tem bomba, não tá boa. Não tá boa. Vai só... chegar a bomba nossa, vai vir. Só não funciona, né? Tipo, tá assim, se isso aqui fosse cortado... Só não funciona. Hein? Se isso aqui fosse cortado, a hora que você passasse assim, você ia sentir o relevo, tá ligado? Mas você passa, tá lisinho.
Então não cortou, não. E não tem como isso é cortado, porque a faixa original ela já vem recortada. O cara só cola, ele não corta nada com o chilete. É, viu? Obrigado. Tá vendo? Tá vendo? Tá sim. Tá, tá vendo, né? É, é sei que tá. Isso. Ô, Corona, depois tem que arrancar daqui de dentro, que o desgramadinho. Nossa, ó, essa parte já vem, já. Ah, vem. Original. Ah, vem. Eu tava com a patada lá dentro, original. Mano, seguinte. Vai ficar uns 800 reais ou o Corona vai tentar fazer mais barato e cortar aqui na mão. Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver se vai ficar bonito. Porque... É, o problema é seu otário. Ô, mano, na moral. O carro ficou muito feio assim, mano. Olha que carro... É, o Camaro... Ficou mal mesmo. Não, mas o Camaro, você olha já esperando as faixas dele. É, mano, nossa. Ele fez... jogou milho, cara. O desgramado... Não, não, vai desfarra riscar. O Renan falou que risca. Não tem problema riscar, porque depois eu vou uma faixa em cima do risco. É mesmo. Isso aqui é milho? É, o desgramado pegou dali, ó. Que carapelão, mano. Na moral, eu vou deixar esse vídeo por aqui. Você curtiu? Mano, você curtiu o seu... Um... aqui, Leo, ó. Se você curtiu, você é um Zé ou ela. Porque como que você curte um bagulho desse? Você não, ó, dá like nisso aqui. Mano, eu quero ver o seguinte, é contrário agora. Deixa dislike nesse vídeo. É. Um monte de dislike, mano. Mano, de verdade, eu quero ver dislike nesse vídeo. Porque esse vídeo não é top, não gostei, não... Só gravei por... Quê? Eu quero ver quantas... Ó, uma aí é a mesma pombinha. Vou cagar aqui, eu coloquei milho. Coloquei milho relaxante. Mano, zanogada. Muito dislike nesse vídeo, porque você deixa like quando você gosta. Quando você não gosta, dislike. Então deixa dislike nesse vídeo, porque... Não merece. Não merece, mano. Não merece seu like. Esse vídeo aqui... Desgramado. Demorou, mano? Eu vou deixando o vídeo por aqui, então. Se você gostou, deixa o dislike. Se você gostou, deixa o dislike. Mano. É, né, mano? Você... dislike, é, peraí, peraí, vai rodar. Você deixou o dislike, não arranca o retrovisor. Não. Nossa. Não. Não, você não sabe quanto que isso aí te custa, filho. Você fica quieto com esse dedo aí. Deixa o dislike aí, rapaziada. Valeu, falou. Não, por que você tá arrancando? Só um pedacinho. Desgraminha, tá vendo como? É, né? Só que o Corona, né? Pediu pra deixar o que ele vem aqui. Vem seu carro com nós. Vem, coloca. Mano, deixa nos comentários aí rapidinho, de tela finalzinha, só pra saber o que eu faço no carro, meu irmão.